Ah, mano. Não. Só que na vida mesmo. Pera. Olha, sou eu que eu... Olha, sou eu que tô achando que essa música parece com a música de Sonic CD. Será que sou eu que tô achando que essa música é igual do Sonic CD? Opa! Sou trouxa não, velho. Opa! Ah, deixa pra lá. Vamos logo. Tem 30 mil. Vem, três continue. Que fortuna, mano. Mas chegou aqui o som de já comecei morrendo já. Já comecei morrendo.
tem que chegar num lugar novo. Bom, véi. Voltei, vou até salvar, aqui. Ah não, velho, já perdi meus anéis. Não, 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 preciso pegar. Tomou, velho. Opa, ele soltou o Hadouken. É muito fácil, né? Vou ficar assim, ó. Mas já, véi. Mas já acabou. É sério, gente. Essa fase foi muito fácil. Essa foi a fase mais fácil do mundo. Uma dica pra vocês se vocês estiverem jogando Sonic Champs. É sério, gente. Eu tenho uma dica pra vocês. Caramba, eu nunca consegui passar essa fase. Esse chefe é tão difícil. Eu tenho uma dica pra vocês. Como vocês viram, é só vocês ficarem em cima do chefão o dia todo. Vocês não precisam se mexer. É só você esperar o chefe ser derrotado. É só você ficar em cima dele até ele ser derrotado. Entenderam? Essa foi minha dica. Agora, falou!